Era dezembro de 1981 e eu me encontrava no Anhembi juntamente com colegas e amigos maravilhosos durante a minha formatura em medicina pela Escola Paulista de Medicina. Lá se encontravam meus familiares, meus amigos e os professores e funcionários escolhidos por nossa turma de formandos para que eles representassem esta instituição fundada em 1933. Domingos Delácio, patrono, Antônio Carlos Pinhatari Paraninfo, borges Baroni, recentemente falecido, Damião José Pastana, Edson José Lobo, José Wasserman, Luiz Ronce, Luiz Roberto de Bessa Lages, Mansur Bitar Gebara, Orsine Valente, Plínio Santos. Sérgio e Amada, Felício Febrônio, pessoas inesquecíveis. Inesquecível também o juramento de Hipócrates que nós fizemos lá. Eu juro por Apolo médico e por Asclépio e Geia tendo todos os deuses e deusas como minhas testemunhas, que de acordo com minha habilidade e julgamento manterei esse juramento, esse contrato e assim esse juramento ia. Ele nos faz relembrar a nossa trajetória, a nossa história. Cada um tem a sua história. Eu, Acari Souza Bulli Oliveira, terceiro de sete filhos ou de oito, após uma adoção inversa do Charles, nasci em Monte Azul Paulista, interior de São Paulo, em uma cidade na época com 10 mil habitantes, contando com aqueles moradores do cemitério. Os primeiros anos de minha vida passei-os em Cajubi, também no interior de São Paulo, cidade um pouquinho maior. Encantado logo fiquei com o médico do local, Dr. Godoy. Assim, decidi-me ser, quando crescesse, o Dr. Godoy. Outros anos da minha primeira infância ocorreram no sítio com meus dois irmãos, Marcelo e Eneida, nascidos respectivamente nos anos 1958 e 1959, sob os cuidados de meus avós. Mário e Maria, infância maravilhosa. A minha educação, posteriormente, ocorreu em escola pública, já em Olímpia, também interior de São Paulo, nos colégios Anitta Costa, Santo Seno e Capitão Narciso. Com 16 anos, sob uma vigência de uma grande crise econômica no Brasil e familiar, meus pais decidiram se mudar para São Paulo e tentar em vida nova. Completei aqui em São Paulo meu ensino médio. Em escola pública, Colégio Melvin Jones, lá em Santa Amaro, em Socorro. E fui agraciado com um emprego de caixa no restaurante Boteca, na Alameda Santos. Lá aprendi com os jornalistas da Gazeta o que acontecerá amanhã. Eu escutava as notícias à noite, antes delas aparecerem nos jornais. Lá também ganhei uma bolsa no cursinho objetivo de um doador. Até então, desconhecido por mim. Curso, lógico, aquele do Dr. Godoy, medicina, e assim escolhi fazer medicina. Os resultados dos simulados deram-me muita confiança para a realização das provas de seleção para medicina pelo c Assim, em 26 de janeiro de 76, dia de meu aniversário, eu vi meu nome no jornal, tanto na Folha como no Estado. Havia entrado na Escola Paulista de Medicina, que eu não a conhecia, mas não era minha primeira opção. Eu estava saudoso do meu interior e eu queria Ribeirão Preto. No dia de minha matrícula, preenchi um documento de preferência de permuta para outra escola, Ribeirão Preto. Neste dia, descendo a rua Pedro de Toledo, em direção a Ascendino Reis, para pegar o ônibus, deparei-me com um senhor negro, imponente, bonito, na rua Pedro de Toledo, 844. Fascinado por basquetebol, eu reconheci na hora. Era o senhor Edson Bispo dos Santos, jogador da Seleção Brasileira de Basquete, campeão mundial de 59. Conhecia toda a história de basquete. Após falar-me que ele era técnico de basquete da Escola Paulo de Medicina, retornei imediatamente à secretaria e tornei sem efeito o documento previamente assinado decisão acertada, eu não tenho dúvida. Primeiro dia de aula, 9 de fevereiro de 76. Local, anfiteatro Lemos Torres. Estávamos todos os alunos lá. Com quem? Professor José Carlos Prats, então diretor da Escola Paulista de Medicina. Tema, respeito ao cadáver. Eu comecei a entender o símbolo da IPM, o Jequitibá com uma cobra enrolada no seu tronco. Problemas? Sim, havia. Os trotes eram pesados. E qual a melhor forma de evitá-los? Algum local seguro. E logo descobri que a Associação Atlética Pereira Barreto era o paraíso. Ela representava o melhor e maior departamento de saúde de minha escola. Saúde plena! Lá eu fiz os meus melhores e inesquecíveis amigos. Também lá eu descobri a minha esposa. Fernanda Luisa Seragioli, colega da mesma turma, mãe de meus filhos, Carolina e Mário, e avó de Gabriel e de Pietro. Lá descobri as regras de socialização e de comprometimento. Permitir-me ser atleta, diretor de vôlei, diretor-geral de esportes e até presidente. Desta atlética ainda surgiram a Corre EPM e a Nico Runners, brilhantemente dirigidas o João Alessio e o mestre Anzai Tatu, respectivamente. Foram muitos tracatrás e muitos pudináticos e com Que delícia! Que vitórias! Após dois anos de curso integrado com a Biomedicina, período fantástico, onde aprendi com professores espetaculares as razões e explicações para os vários fenômenos biológicos, conheci o outro amor, o Hospital São Paulo. Construído em 1936 para ser hospital-escola. E ele cumpre a sua missão. Acanhado e até feio, mas com excelência em atendimento, ensino e pesquisa. Neste hospital faleceram meu irmão Marcelo e meus pais Paulo e Mercedes. Mas durante as suas vidas, sempre atendidos pelos meus professores, colegas, amigos e por outros profissionais com muito carinho, respeito, arte. Dedicação, dignidade e honra. Nesse hospital fiz a minha residência em neurologia, com professores icônicos: José Geraldo de Camargo Lima, José Osmar Cardial, Alberto Alangabai, que se tornou meu padrinho como neurologista. Em 1985 tornei-me funcionário da Escola Paulista de Medicina, técnico administrativo na disciplina de neurologia. Assumi uma das chefias do Pronto Socorro de Neurologia do Hospital São Paulo. Eu tive a oportunidade de relacionar-me com outros colegas de outras disciplinas e departamentos, assim como com os vários alunos de graduação. Fui, vejam só, até agraciado com a honraria de professor homenageado por quatro vezes e paraninfo por duas vezes. A pós-graduação não se encontrava nas minhas ambições. Ainda imaginava voltar para o interior. Entretanto, com a chegada do Ben Schmidt à instituição, que se tornou eu outro irmão, mestrado e doutorado foram naturais, assim como um pós-doutorado na Columbia University, New York. Retornando dos Estados Unidos, outro presente. Agora do diretor da Escola Paulista de Medicina, Sr. Hélio Egídio Nogueira. A consolidação do setor de investigação em doenças neuromusculares, na rua Pedro de Toledo 377, o setor que eu atuo atualmente. Lá muitos fizeram a sua especialização e pós-graduação. Lá tivemos associações de pacientes, tivemos ainda as melhores aulas de medicina, mas ofertadas pelos pacientes, especialmente aqueles com doenças chamadas incuráveis, sem medicamentos. Na minha trajetória, qual o momento mais marcante? Hum, 1982, Agosto, me encontrava em um estágio que não me estava trazendo satisfação. Ao descer as escadas do hospital para solicitar modificação do estágio, encontrei no terceiro andar, subindo-a, o Dr. Douglas Rodrigues, responsável pela Coreme e pelo Projeto Xingu. Ele estava angustiado, pois tinha que encontrar alguém para ir ao Xingu naquele dia. Na hora, voluntariei-me. Peguei minhas coisas na Atlética e foi a minha primeira viagem de avião. De Transbrasil para Brasília e dela em avião da FAB, sem assento, até o Xingu. Estava junto da pediatra Josefina Pellegrini, daqui da escola. Muitas experiências e emoções vivemos lá. Conheci o maior de todos os professores de minha vida, a Aritana e o Alapiti. Quando fomos chamados para auxiliarmos em um parto, que estava incruado numa noite, nas horas de pré-parto, revelações e explicações inesquecíveis. Quem fez o mundo?", dizia ele. Foi o Pai da Luz. E cada pedacinho de luz foi usado para fazer algo. Primeiro veio a terra, depois a vegetação, a mais baixa e depois as árvores. Delas os animais e o homem foi feito da madeira da árvore. Tudo tem o seu ciclo: começo, meio e fim. E permite a criação de outras coisas. Quando um casal tem um filho, ele foi dado pela natureza. Agora, aquele casal tem um débito com a natureza. Na casa onde aquele casal vive, as pessoas juntas também assumem esse débito, assim como a aldeia e a tribo e as outras tribos. Quando um corpo morre, ele é enterrado. Entretanto, para que o ciclo seja completo, a necessidade da transmigração da alma. Assim é a cerimônia do Quarup, simbolizando o ciclo da madeira, preparada por meses essa cerimônia, com muita música, dança e história dos antepassados. Isto fez-me entender o significado que é ser humano em sua plenitude, como aquele ser que foi feito para dar à aldeia boa sem dívida. Como que essa pessoa vai sem dívida?, perguntava. E a Aritana respondia: Ao nascer, aquele ser recebe no meio do seu peito um pedacinho de luz, que é só dele. No seu peito é esse pedacinho de luz e um monte de não luz. E aquela luz bem treinada vira dom, um dom só dele, e que ser utilizado para preencher a não luz de todas as outras coisas dos animais. E do outro ser humano e até da própria natureza. E assim você se completa. Eu voltei do Xingu catequizado, eu pensei que o fosse ensinado. Aprendi que a vida é uma valiosa passagem, como a água corrente de um rio. Por ela passam amizades, amores e inesquecíveis sentimentos positivos e negativos. Aprendi que podemos fazer escolhas. E reconhecer a brevidade dessa passagem e lapidar apenas o que agrega, dignifica e edifica nossas vidas. Desde então, a medicina para mim nunca mais foi a mesma. Já não bastava assistir, educar e pesquisar. A pergunta: será que eu conseguiria pagar a minha dívida? E como pagá-la? Essas perguntas. Elas estão comigo ainda, elas me acompanham e com o passar dos anos a minha escola paulista de medicina tornava-se ainda mais grandiosa. Ela nasceu em 1933 para cumprir a missão dela, como o jequitibá, reta e para o alto e para sempre, assim como a cobra enrolada em seu tronco de asclépios, uma escola plena de saúde física, mental, espiritual. Social transcendente. Em honra a essa entidade, tento fazer do juramento de Hipócrates uma verdade. Escola Paulista de Medicina. Pela senhora, meu peito bate forte, o que pulsa nas veias. As pernas ficam bambas. Amor que incendeia. Um beijo em seu pulmão, outro beijo em seu coração. A senhora é inesquecível. Eu estou tentando pagar a minha dívida. Muito obrigado.